Fala galera, tudo beleza com vocês? Por aqui um bom dia, bom dia. E olha só, que legal. Acordei cedo hoje, falei, vou sair lá pra fora mostrar o sol nascer. Acordei, já tava dia já. Tamo aí tomando um chimarrão já. Saí aqui pra fora pra gravar pra vocês. Mas pensa no frio. Me congelou as mãos. Tô com os dedos aqui tremendo de gelado. Olha só. E estamos aqui no Camping do Motochileiro. Esse lugar aqui me fez sonhar alto. E hoje estamos aqui fazendo uma visita pro tio Alfredo, pra Elisa e pro Alejandro. Eu gosto demais desse lugar porque, não só desse lugar, da família também, mas quem acompanha nosso canal aqui há mais tempo sabe que, como é que se fala? Eu não lembro o termo certo, mas falando português, eu devo muito a eles. O que eu tô vivendo hoje, se o canal tá aqui firme e forte, devo muito à família motochileira. Então estamos aqui retribuindo a visita. Olha só. Esse aqui é o amanhecer, aqui no camping. Olha que paisagem bonita que tem aqui de cima. Cara, tá tremendo os dedos de frio, cara. Tá congelado meus dedos. Olha só. Nossa senhora. Eu acho que por aquela fumacinha ali vocês conseguem imaginar o frio que tá aqui. Hoje eu vou detalhar aí um dia aqui no campo. Vamos passar o dia aqui hoje. E vamos mostrar o decorrer do dia para vocês. Algumas mudanças aqui. Acredito que muitos já devem acompanhar, né, o canal do Alfredo aqui do campo. Mas vou mostrar mais aí também. Então olha só, aqui eles estão construindo a igrejinha. Olha que bonito. Que frio nos dedos, tia. Vamos escapar lá para dentro. Ah, você tá louco. Eu dormi lá em cima. Lá naquele vidro, lá em cima das duas janelas da construção vermelha, ó. Meu quarto foi lá em cima. Depois eu vou mostrar para vocês que chique o quartinho lá em cima. E quando eu saí de baixo das cobertas, não parecia que tava tão frio assim aqui fora. Vamos ver quantos graus tá marcando ali fora. CGzinha ficou aqui debaixo ontem. Botei um debaixo do coberto. Olha aí, né, que nossa companheira passou a noite. E vamos ver quantos graus tá marcando agora. Cadê? Um, dois, três, 4 graus, olha só. 4 graus. Então, bora tomar nosso chimarrão e estão convidados aí a acompanhar um dia aqui no camping. Depois de tomar um chimarrão, viemos dar trabalho aqui, pô, a dona Elis. Olha, ó. E tirar o tio Alfredo da cama. Isso aí então. Matando a saudade aqui de comer um. Como é que é mesmo, Alfredo? É Um um sagu, né? sagu. Não sei nem onde é que eles tiram esse negócio que é tapioca. É sagu. Não é sagu, sem graça. É tapioca. Vamos dar ali então. Hoje não deu de sentar ali fora, não tem sol. Depois de algumas horas, olha só o que que apareceu. O sol deu as caras por aqui. Que top! Tava um frio que só. Se bem que agora já passou
umas 3 horas aí depois da última gravação. Continua friozinho, na verdade, mas o sol já ajuda bastante. Dá pra ficar lagarteando aqui por fora. Olha que legal, tia. Depois eu vou lá atrás mostrar pra vocês a nova construção, onde que nós estamos ficando também. E hoje começou a chegar o pessoal aí já. Algumas motos ali, tem o pessoal já aí na série também. Aqui não para. E olha só, a Branca de Neve aqui. A nova aquisição aí da família motochileira. Essa deve ser top. Se aventurar por aí. O tamanho do espaço aqui atrás pra largar um colchão. E olha só quem tá por aqui. Diga oi, galera. Eu sou a Mora. Né, Mora? E vida boa. É sim, é sim, tio. Faz um carinho meu. Tá fedida, Mora. É sim, tá fedida. Hoje é sábado, tem que tomar banho. Não quero tomar banho. Olha. Ora. Ponto. Dá pata aqui, Mora. Dá pata aqui. Mora. Dá pata. Tem vida boa, né, tchê? E tem a vida de cachorro, olha. O Alfredo fez até uma casinha por ela lá atrás. Depois eu vou mostrar pra vocês. Mas ele fez uma casinha por ela lá na frente da cabana deles. Minha mora, você tem até uma casa no camp agora, né? É, sim. Eu tenho uma casa aqui no camp. E aqui vai saindo mais uma construção no camp. Não bastasse a sede, os banheiros lá do lado. Agora o Alfredo tá fazendo mais uma aqui. E na verdade tem outra ali também saindo, ó. Que ali vai ser a casa do Alfredo Dalis, do Alejandro. E aqui ele tá fazendo uma... Vai ser uma garagem embaixo. E no andar de cima, que vai ser 2 andar, vai ser cozinha. Pro pessoal tá utilizando. Show de bola. Mais uma caixa d'água aqui também. Então agora eu vou tentar mostrar um pouco mais aqui do camping pra vocês. E é onde nós dormimos ontem. Olha só. E dê uma olhada que chique que tá ficando os banheiros. Que era pra ser só banheiro, mas na verdade tá ficando quase maior do que a sede já. Aí tá nosso amigo Cris, ó. Buenos. Só nas pinturas, Cris? Pintando 7. Show de bola. E vamos ver se conseguimos subir por aqui pra mostrar pra vocês lá dentro. E aí, aí, agora? O Alfredo fez uma escada improvisada aqui. E aqui dentro vai sair mais quartos. Olha que chique. E o mais legal de tudo é saber que tudo isso aqui é artesanal, né? Vou mostrar pra vocês então. Não repara que eu tô com os cabelos tudo bagunçado, tudo encasacado. Olha só, olha que chique que tá ficando. Tudo detalhado, olha só em cima as estruturas aqui pintadas de preto. Olha que bonita a iluminação. Tudo as camas, tudo o Alfredo e eles que fazem. Como é que fala? Tudo artesanal, né? Depois eu fecho essa porta aqui. Vou mostrar outra aqui pra vocês. Olha, olha que chique. O mais legal é que é pequenininho e bem aproveitado o espaço. Esse aqui já tem o caimento do telhado aqui. Olha só. E olha a paisagem que tem aqui da janela. Deixa eu ver. Olha só. Agora eu vou mostrar onde eu tô ficando. Aqui é mais alguns quartos que tá em andamento ainda. Vamos ver se aqui já está pronto. Aqui vai ser outro, igual aquele último que eu mostrei. Esse aqui já está pronto também. Olha o capricho. Olha tudo esses armáriozinhos. Tudo espaço aproveitado. E agora eu vou mostrar lá em cima. Onde nós estamos dormindo. Deixa eu ver. Bom, deixa eu mostrar aqui onde eu estou primeiro. E só não repare a bagunça. Não é para bagunça, tá improvisado aqui, ó. As coisas lá no chão. Aqui é a cama onde eu dormi. É um colchão. E aqui é um quartinho bem no topo aqui, no terceiro piso, dá para se dizer. Tem a vista aqui do camping. Olha que lindo.
E eu vou mostrar pra vocês rapidinho outro aqui do outro lado. Tem que cuidar com essas escadas aqui também, improvisar. Olha só. Não, esse aqui eu tenho que mostrar também. Olha só esse aqui. Olha só. Vai um colchão ali. Tá um de solteiro agora. E olha a vista aqui também. Tudo de vidro. Tudo milimetricamente calculado. E aqui mais um. Igual o que eu tô dormindo. Esse aqui já tá com a portinha. Olha só. Top demais, né? Vou mostrar pra vocês ali um pessoal que chegou com a Fiorino. Perdi pra eles. E eles deixaram mostrar pra vocês. Então vamos. Diz, eles estavam até arrumando a casa. Falou, pera aí que nós vamos arrumar o carro aqui pra depois tu gravar. Arrumaram a casa já? Já, mas... Agora dá pra gravar? Isso aí é assim mesmo, quem tá na estrada não tem que gravar muita coisa. Eu fui lá em cima mostrar, né, que eu tô dormindo também. Cama tudo bagunçado, indo de orceta. Ah, isso aí faz parte. Então aqui estamos com nossos amigos, como que é seu nome? Roberto. Roberto e a? Marta. E a Marta. Diz eles que venderam o carro pra comprar outro carro e fazer uma casa ambulante. É, mais ou menos assim. E quase apanhei da mulher aí. Olha só então, com a permissão deles vamos mostrar. Oh. O carro de vocês é uma Fiorino, né? Fiorino, 2008. A Fiorella. Ah, é? Já diga, não, ah, é? Já tem o nome já. É a Fiorella. É a tentada, bicho. E olha só. Questão de economia e tudo mais é o carro certo, né? Não é que existe o carro certo ou errado, né? Mas digamos assim, é um carro econômico, forte, manutenção barata. E o homem aqui é mecânico ainda, daí facilita mais ainda. Mais ou menos. Podemos mostrar ali dentro? Oh, tá à vontade. Olha só. Já puxaram até uma lona aqui pra... fazer sombra. Só pro sereno. Quase apanhei da mulher por causa do sol. Se é pro sereno, tudo bem, porque se fosse pro sol, ia dizer, eu já tô catando o sol e ela tava se escondendo no sol. Ó, essa é a vantagem que em viagem de carro, já tem um espacinho maior, dá pra levar a cadeira, um banquinho aqui também. E olha só. Vou mostrar aqui e depois vamos comentar com a galera quanto vocês gastaram, né? Pra ver o quanto que... se tem vontade, as coisas vai. Exatamente, isso que eu ia comentar. Olha só, fizeram os armários embaixo. Tem fogão aqui, né? Tem fogão, pode ir. Fogão. Aqui é o fogão. Fogão. Tem pia. Aqui é a boia. Olha, comida, né? Pia. Tem água. Eles têm o porta-pota, eles comentaram também. E eu acredito que isso é o básico que se precisa na estrada. Ah, ali ficou o porta-pota. Olha só que legal, lá embaixo. Show de bola. E depois... eu acredito que muitos que viajam de carro fazem isso, né? Na hora de dormir, fecha essa tábua e joga os colchonetes tudo em cima, né? Tem um mini motorhome, tudo que precisa e... o pessoal deve estar pensando, sei que isso é muito caro, o que vocês gastaram para fazer tudo isso? A parte de madeiramento deu uns 150 pila, mais ou menos, e o mais caro foi o porta-pote mesmo. Até agora foi. Então, digamos, desse jeito aqui não custou... 600 pila, vamos botar. 600 reais. Mais ou menos. Depende de onde vocês vão, duas, três noites de hotel aí já paga o que fizeram. Isso é legal compartilhar, porque para realizar um sonho não... é possível, cara. Olha que legal. Tem o básico, que na verdade esse básico é tudo que precisa. É, tudo que... e como é que é? Depois do primeiro passeio não para mais, né? Não para mais, já era. Agora tem que programar para ficar em casa. Show de bola. Obrigadão por ter deixado nós mostrar aí. Eu acho legal comentar, sempre mostrar, porque um que outro sempre tira uma coisinha ou outra. Sim, e... eu também fiz isso. Pegando de vários vídeos, troca ideia com um, troca ideia com o outro, mesma coisa. Até que você agrega e fazer do teu jeito, é, né? Ainda não falei que ainda vou fazer a adega ainda, né? Ah, então a adega ainda? Mas, uma cachaça é obrigatório, de jeito não. E o chimarrão também, por jeito, não é só eu gosto de chimarrão aí, ó. Obrigadão pro carinho de vocês e aproveita o camp. O que estão achando aqui do camp? Oh, show de bola. Maravilhoso. É muito melhor do que a gente assiste na TV, com certeza. Bem melhor. Que dá pra ver que é frio também, ó. O homem tá de luva, de touca, de touca. Nossa! Olha. Bota frio. Então, não, mas tá bom. Tá brigadão. Como se não bastasse só um, agora tem dois. E olha só o quê? Aqui tá a Mora, vem sempre visitar o camp, né, Mora? Dá um oi aqui. Diga boa tarde, galera. Tô de boa aqui.
Olha só o novo integrante, não, porque é da vizinhança esse cachorro, o Alfredo tava falando. Só que em seguida ele aparece aqui. Olha só. E agora? É o Bancão de Neve. É. Olha aí, cachorro bonito. E dócil. E a Amora é ciumenta, ó. E a Amora? É sim. Tudo bom. Amorinha. Olha a vida boa disso aqui. E nós estamos aqui organizando já a moto, pois amanhã, cedinho, vou voltar para Chapecó, onde vamos começar a arrumar a Pop. Vai seguro e coisarada, vai liberar, então a gente vai poder estar trocando as peças que estragou para voltar para a estrada com ela. Enquanto isso, eu saí com a CG, que eu já estou carregando agora ela de volta, pegando algumas coisas que eu tinha deixado aqui no camping. E olha só, deixa eu mostrar pra vocês o que eu comprei. Um pratinho, olha só, que se dobra. Esse aqui. E esse aqui também. Olha que interessante. Ó, ele sai e daí depois se fecha pra transportar. Olha que legal isso aqui também. Não parece, mas isso aqui é a parte de cima de um fogareiro a gás. Olha o tamanho. Então, bora carregar a motoca, que amanhã cedinho vamos estar saindo sentido Chapecó. E pensem o frio que tá aqui. Meu Deus do céu. Um pouquinho sai o sol, depois o sol se esconde de novo. E fica esse ventinho gelado. E como eu sempre falo, esse lugar aqui é top demais. Pois a energia que tem esse lugar é diferenciada. Olha que chique o balanço do infinito. Plaquinha do camp do motochileiro lá em cima. Top demais. Quem acompanhou aí há um tempo atrás já o nosso canal, o canal aqui do camp, do Alfredo, lembra que nós ficamos aqui em torno de 3 meses trabalhando. Aqui nesse lugar eu aprendi muito de várias coisas, digamos assim. Tanto como trabalho, como pessoa, quanto a canal do YouTube. Devo muito ao Eli, ao Alfredo, a Elis e o Alejandro, a família motochileira, né? Devo muito a eles e por isso que eu sempre venho aqui visitar. E com certeza sempre que der vou estar vindo aqui retribuir esse carinho, essa ajuda que eles me deram. E apesar de tudo isso, a gente é muito amigo. Então vamos estar aqui no camp sempre que tiver oportunidade. Nesse banquinho aqui já tomei algum chimarrão de manhã cedo, quando estava trabalhando aqui. Acordava cedo, fazia um chimarrão e vinha para cá apreciar essa paisagem aí maravilhosa. Mas é sem graça, viu? Vou até desligar a música pra não cobrar direito de autônoma. Aí, ó. Quem acha que é fácil a vida aqui, tem que levar o lixo pra rua. Não passa caminhão. Olha só. É desse jeito aí, ó. Cada vez que vai pra rua, aproveita pra levar o lixo. Coisa que é raiz. Raiz mesmo. E aí tá a Dona Elis, que eu acho que não tinha mostrado ainda. A gente conversa tanto, aproveita tanto quando tá aqui no campo que acaba que nem gravando. Agora é tempo pra gravar. Show de bola. Agora a Elis vai pra rua fazer algumas compras aí pra sede. E já aproveita também pra tá levando lixo. Que nem tem o ditado, quando descansa, carrega pedra, né? É verdade, né? Aqui no campo não é diferente. Vocês já deram nome pra aquele veículo lá atrás? É, o Alejandro colocou Nevasca. Nevasca. Será que vai... Será que vai ser alguma viagem na Belina também ou não? Vai sair, vai sair. Top e, demais. E sabe qual é o nome desse carro aí? Qual que é? Chico. Que graça. Eu acho que é só eu que não dei nome pra moto ainda, porque tudo tem nome, assim. Todos nossos amigos aí, tudo tem nome nos veículos e eu não tenho nome na Pop ainda. Pois é, o Alfredo colocou o nome de Chico nesse carro. Eu não gostei do nome não. Eu vou ali com o Chico. Pensa no motorista bom esse aqui, que desce a serra, como é que é? Desligado, desengatado. Na banguela. Não sei o que que tem, que tá cheirando freio, cara. Mas o Alfredo foi ver, desligado, desengatado, só... Desci em ponto morto, com o pé na embreagem. Mas show de bola. Céu, viu? Depois nós grava um pouco mais aí. E... Olha o pitoco ali. Leva eu, vem cá, leva eu. E olha só, essa aqui é a nova aquisição aqui do camping. Uma Belina.
já apelidada carinhosamente aí pelo Alejandro de Nevasca. Olha que top! Dá uma olhada. Tá inteirona a Belina. E ontem nós já saímos para dar uma volta de Belina. Pensa em top, o tio Alfredo não tem tempo ruim, ele vai com a aventura mesmo. É isso aí então. Bora ter nada ajeitar nessas coisas, que amanhã cedinho vão estar pegando a estrada. E caso alguém esteja se perguntando o porquê dessa drinha aqui sem nenhum plástico, essa aqui o Alfredo comprou para tirar as carenagens dela e colocar na vovozinha. Então as carenagens ele já guardou e agora deixou ela aqui fora para bonito também. E aqui no canto tá saindo outra construção. Vai ser a igrejinha aqui do campo. Olha que bonito. Imagina depois de pronta, nesse cantinho aqui vai ficar top demais. Olha só, já começaram aqui o projeto também, na estrutura dos pilar. E se Deus quiser, em breve vai ter uma igrejinha aqui, do lado da oliveira. Vou fazer carne de hambúrguer, pra tu fazer o teu sanduíche do jeito que tu quer. Tem queijo, tem presunto, eu vou fritar as carnes de hambúrguer e vou fritar bacon. Daí tu faz do jeito que tu quer. Além do pão de queijo, ainda vai ter todas as suas comidas. Muita miséria. Ai, sem graça. Oxi. Ai, Matheus. Eu nem vou falar nada. Ah, né? Eu tenho que tratar bem meu filho. Ô, professora. Vai embora amanhã, né? Eu acho que esse vai ser o vídeo mais doido que teve até hoje aqui no canal, porque só mostrei quase que comi lança e assim vai encerrando o vídeo comendo novo. Olha aqui, Alfredo. Pois é, já falou que eu fiz a tapioca pra ti, eu fiz o pão de queijo, não, eu fiz o... Bom, manteiga maluca, bolinho de chocolate. E dá uma olhada nos pão de queijo aqui, nem dá pra dizer que foi de air frying. Muito bom. Air fryer. Então tá aí o tio Alfredo, ó, deixar mais uma vez o agradecimento pro tio Alfredo, feliz. Tava comentando hoje no vídeo que eu sempre que der vou estar vindo aqui, pois devo muito a vocês. Não só na questão de rede social, que aprendi muito com o Alfredo e tudo mais, mas como ser humano, e a gente fez uma amizade muito grande, então sempre que der vão estar incomodando vocês. Acho que é desfeita a primeira impressão. Como é que é? Acho que foi desfeita a primeira impressão. É mesmo, né? O Bateu chegou aqui a primeira vez, não gostou de tudo, né? Ah, é verdade. Vamos abreviar então a história. Primeira vez que cheguei aqui no Alfredo, né? Cheguei já falando assim, ô Alfredo, te acompanha, vim te conhecer e tal. Deu, Alfredo, temo aí. E daí eu falei, vim pra trabalhar também, te ajudar. Serviço tem bastante. E eu comecei a pensar, rapaz, o homem é ignorante mesmo, mas vamos lá, né? E o que que tu sabe fazer? E já começou a arrumar as máquinas ali pra roçar. Eu falei, eita lasqueira, nem almocei, o homem já me botou pra trabalhar. Eu pensei comigo, daí fui trabalhar de tarde, eu pra um lado e ele pro outro. Eu pensei, amanhã eu vou sumir daqui. Aí no outro dia comecei a conversar, chamou a tomar um café, começou, enfim. Aí peguei uma amizade, né, vai, conhecendo o homem. Mas é, isso aí. Só agradecer a vocês mais uma vez. Desculpa alguma coisa aí. Dessa vez não trabalhamos muito para retribuir aí, mas... Mas da próxima vai ter. Acho que é verdade. Ele não é bruto. Ele é tão fofinho, né? É. Ah, quando ele conhece, ele... Exagerada. É isso aí, então. Obrigadão por tudo mais uma vez. E bora comer, então, que amanhã vamos pegar a estrada. Eles vão para um lado e nós vamos para o outro. Pão de queijo. Até o próximo vídeo e tudo de bom.